Creio no mundo como no mal me quer. Porque o vejo. Mas não penso nele. Porque pensar é não compreender. O mundo não se fez para pensarmos nele. Pensar é estar doente dos olhos. Mas para olharmos para ele e estarmos de acordo. Eu não tenho filosofia. Tenho sentidos. Se falo na natureza, não é porque sabe o que ela é. Mas porque a amo. E amo-a por isso. Porque quem ama, nunca sabe o que ama. Nem sabe porque ama, nem o que é amar. Amar é a eterna inocência. E a única inocência, não pensar.